Tô com essa creta aqui, tá apresentando barulho ao subir e descer o vidro. Eu vou desmontar aqui para ver o que tá acontecendo. Aqui a mesma creta, vidro do lado do passageiro não desce até o final. Não desce até o final. Também eu vou desmontar para ver o que está acontecendo nesse vidro. Não desce até o final, só fica até aí. Olha só o que acontece com o alto-falante quando o vidro desce. Ó, ó, ó. Ele expulsa o alto-falante para trás, ó. Esse é o defeito que estava acontecendo aqui, ó. Tá saltando até os parafusos, perdeu até um parafuso. E esse defeito aqui tá dos dois lados, tá? Do lado do passageiro tá até pior, porque o vidro não tá conseguindo descer. Ou seja, o vidro tá pegando bem que no alto-falante, aí o vidro não desce. Mas tá aí, do outro lado também tá do mesmo jeito. Beleza? Ó, aqui é esse buraco, né? Onde o vidro desce, o buraco do alto-falante. O vidro desce, aí o vidro pega aqui. Do lado do passageiro lá, o vidro não tá nem descendo porque tá pegando em cima do alto-falante. É em cima do alto-falante. E aqui não tem barulho mais, ó. Tá tudo limpinho, tudo resolvido. O vidro tá subindo normal, sem barulho, porque o alto-falante não tá no local.